Ninguém sabe de onde veio, ninguém sabe pra onde vai levar. E a gente vai de qualquer jeito. Vem parando no sinal, vem abrindo o carnaval pelas ruas do desejo. Quando a paixão desperta, vem sem direção e acerta. Quando a emoção enlouquece, ele brinca, ela faz e acontece. Fala, cara, beleza? Já tô com os convites pro camarote. Tá bom, então. Combinado. Fala, cara, eu entrei aqui agora no elevador, vai cair ligação. Depois eu falo com você. Valeu, tchau. Acho que não tá funcionando. Você tem uma caneta? Oi? Uma caneta. É sério que você vai pegar meu telefone agora? Não é isso. É que tem um dispositivo. Todo elevador ele tem um mecanismo de segurança em caso de pane. Aí tem que pressionar com uma caneta ou algo fino. Você tem? Caneta? Eu não ia pedir uma caneta pra anotar o seu telefone. Ah, não. Eu botar direto no celular, né? Mas ia ser bonitinho se eu anotar na mão. Só uma coisa? Só. Só. Tem Wi-Fi nessa ilha deserta? Não tem Wi-Fi. Não. Uma caneta. Uma caneta? É. Você não tem papel. Mas tem a mão, o corpo. E você? O que tem? Fala você. Fala você. Eu te espero, pode falar. Ah, eu quando era criança, assim, passava filme de terror, eu só assistia Chamada, sabe? Uhum. Aí eu chegava no colégio assim e falava, você viu o filme ontem? Eu só contava aquelas cenas da Chamada, mas eu morria de medo de assistir filme de terror. Será que a gente vai passar a noite aqui? Se tivesse funcionando o sinal, eu ia pedir uma comida. Tô morrendo de fome. Você não tá com fome, não? Eu tô. Ai. E calor? Eu achei que eu fosse, sei lá, ser bailarina. Eu podia ouvir uma música que eu saía rodando, girando. Eu achei que eu ia ser bombeiro, você acredita? Bombeiro? Bombeiro. Você gosta de fogo? Não foi isso que eu quis dizer. Ficou tímida? Não. Você é tímida? Não. Não? Quer dizer, sei lá, deve ser um pouco. Você não é? Tudo arriscado, né? O que você veio fazer aqui hoje? Eu vim pegar um convite. Convite. Pra um camarote. Carnaval tá aí, né? É. Chegando. Ela era demais. Eu sinto falta dela. Hum.
Deixa pra lá. Mas... Me conta. Você tem os olhos lindos. Tudo bem aí, pessoal? Desculpa a demora, que teve um blackout, mas já tá tudo resolvido, viu? Não, tudo bem. Eu nem vi o tempo passar. Eu tô super atrasada, eu preciso ir. A gente se fala, tá? Dá licença. Peraí, se fala como? Você vai de escada? Mais bonito que vocês já fizeram. Julico, você já reparou que todo ano você fala a mesma coisa? Ah, tá bom, mas olha, dessa vez eu acho que vocês caprichados. O samba tá muito, mas tá muito bonito. Esse ano, a tricolor de Caxias vai pras cabeças. Onde é que tu viu isso? No tarô? Ou tu tá pegando uma cigana? Quem dera que eu tivesse pegando uma cigana, cara. Ah, gente, tá bom, vambora, né? Fica! No castelo de quem ama, minha linda. Desculpa. Soraya, agora é outra. Se mandou, sabe lá Deus pra onde. Agora deu pra dizer que não gosta de sambar. Você acredita nisso? Foi trocada na maternidade, só pode. Você parece que tá indo lá pra cima, hein? Ah. Olha lá, e a outra? Enjoada, ô garota nojenta. E perninha, parece dois gravetinhos, dois campitos secos. Parece pau de virar triplo. Marcelino, já foi bom isso, hein? Fazer o quê? Tô velho, cara. Ah, velho. Tá. A carcaça já não tá mais aguentando o mesmo treino, sabor. Te cuida.
não está agora. Eu vou só tomar uma água, tá? Rodando fora. Já tava ficando preocupado. Tá tranquilo, Léo. Trouxe sua namorada sã e salva. E aí, cara, tudo bem? Tudo ótimo. E onde que é esse camarote? Lá em cima. Vamos lá? Olha, vão indo vocês, eu vou só falar com uma pessoa. Vambora, amor. Tá doido, é camarote. Nada. Uma coisa tem. Nada, Betânia. Eu te conheço, Léo. Para de besteira. Eu te conheço, Deixa Léo. De ser neurótica. Depois a gente conversa, tá? Ei, Léo, chega aí. Tá falando alguma coisa ali, ó. Pessoal, a gente vai ter que dar uma paradinha aqui no ensaio rapidinho, beleza? Meu pai, Charles. Calma, Cassian. Sabe pra onde levaram ele? Calma, gente. Fica tranquilo. Eu já cuidei de tudo. Leva a gente lá. Leva. Calma, teu pai vai ficar bem. Você é meio forte. Nada. Não, está estranho. Você tá pensando em subir? Achei que a gente ia conversar. É, mas... Tá mó caos ali em cima, Léo. Trabalhei o dia inteiro. Pô, vamos ficar aqui, conversar aqui um pouquinho. Não, tudo bem. Deixa pra depois. Não, fala. Não, Léo. Também tô super cansado. Deixa pra depois. Certeza? Tranquilo. Boa noite. Boa noite. Você não vinha, seu gostoso. Ai, eu quero ficar na sambinha. Eu quero ficar na sambinha. Eu quero ficar na sambinha. Thank you.
Ele vai ficar em observação. Amanhã já será transferido pro quarto. Ai, graças a Deus. Vai pra casa, eu fico aqui. Tá doida, Guido? Não vou deixar você aqui sozinha no hospital. Não adianta, nós duas ficarmos aqui. E você tem que descansar, que desfile tá chegando. Guido, eu não tenho cabeça pra pensar em desfile. Não tem porquê, nós duas passarmos a noite aqui nessa recepção. Eu não sei nem se pode. Vai pra casa e amanhã traz um café da manhã bem gostoso pra mim. Vai, fica tranquila. Cansado, vejo a vida passar. Meu lugar ao sol, já cansei de esperar. O tempo faz promessas e eu vou. Ando à toa, eu sei, pois me falta você. De gente na rua. Carnaval, pai. Como carnaval? Hoje é sexta-feira, carnaval começa no sábado. Não é possível. Tem jeito de pegar outro caminho? Não, senhor. Hugo, vai andando, pega o Scott e leva ele pra almoçar. E a gente se encontra no escritório. Por que que eu tenho que almoçar sozinho com o Scott? Porque ele está esperando. A gente se encontra depois. Por favor, Hugo, pai. Faça o que eu tô mandando. Estamos muito contentes de recebê-los novamente. Obrigada. O melhor parte, claro. Por favor, o que aconteceu? Só um minuto. Pois não? What the hell is going on there? Ah, lá fora é bloco de carnaval. What? É carnaval block. What carnival, não, sir? É de... chamar... Marques de Sapucaí Avenue. Avenida is rua. Hã? Avenida is street. Só mais um minutinho, por favor. Can I help you, sir? No, thanks.
pô, tô assumindo a minha fantasia aí. Aí, Rios, vamos dar uma bia pra ele? Já é, já é. Oh, não. Não almoçar. Ué, só bebe depois que almoça? Carnaval, brother. Bebe uma bia com a gente. Tá liberado. Tá liberation. Liberated. Ok, é o Albert. Obrigado. Obrigado. É sacanagem, legal. Really? What? I want it to go. Really, que tu não bebe, negão? Oh, really? Yeah, really. On Albert. Ai, tu tá mal mesmo, hein, negão? Tá mal. Ai, tô achando, Tine, que a gente tem que levar o cara pra conhecer o lado bom da vida, né? Ai, eu vou te levar pra conhecer todos os lados bons da minha vida. Aí, ó, vai se amarrar os meus olhéis. Segura tua pasta aí. Aí, Tinei, pega as bias. Partiu? Partiu. Não. They're almost right now. Mas, pô, a gente vai te levar pra função também. É, comer. Comida, Tinei. Qual é, Rios? Pô, me deixa. Tô safada pra caramba, hein? Me deixa. Bora, negão. No, I really can't, girl. Bora, negão. Bora, negão. Bora. Ó, caminha aí. Ai, dá licença aí. Excuse me. Isso aí é bom pra gerar aqui. Que tá tudo sob controle. Mas ele tem que ficar em observação, porque ele pode ter uma recaída. Uma recaída, Gui? É, mas tá tudo bem, ele me deixou super tranquila. O papai é forte. Guida. Oi. Não sei o que fazer. Relaxa, cara. Não adianta nada eu e você ficar aqui. Mas é que o papai... Você tem que se concentrar no desfile. Ele mesmo ia querer isso. Fica tranquila, eu fico aqui cuidando dele. Pode ficar tranquilo. Você viu um americano por aqui? Um minutinho, por favor. Pois não. Negro, robusto, largo. O senhor tem o número do apartamento dele? Betânia. Vamos conversar. Você vai me dizer que não é nada do que eu tô pensando? Não. Mas vamos conversar com calma, por favor. Não tem nada pra falar, Betânia. Como assim não tem nada pra falar? É claro que eu não queria te pegar na cama com um cara que eu pensei que fosse meu melhor amigo. Eu não queria mais. Mas eu vim aqui pra terminar com você, Betânia. A gente não tem mais nada a ver. Por que você tá falando isso? Olha, tanto faz pegar na cama com outro cara. O Chico é um cara legal, você vai se dar bem com ele. Só toma cuidado pra ele não comer seu namorado. Faz alguma coisa, me xinga! Grita comigo! Betânia, faz alguma coisa! Olha só, você facilitou as coisas pra mim. Já tinha acabado. Fica bem, tá? Volta aqui! Fantasia linda. Sim. Dá licença. Qual é a pressa, gatinha? Carnaval. Não, peraí, deixa ela passar. Vai, Morena, vai, passa. Obrigada. Obrigada, não. Vem cá, carnaval, beijinho na boca, vai, eu mereço. Só
Solta! Para! Para de gritar! Para! Ô, louco! Tá pensando na mulher aí? Peraí! Peraí! Meu, cadê ela? Ai, pera! Você não vai acreditar, os caras babacas ali do outro lado tentaram me agarrar. Aí vem um menino me ajudando, eles estão metendo a porrada no garoto. Calma, amiga. E calma, que você tá louca. Vamos chamar alguém pra ajudar, que sei lá. Isso, tá maluca? Fica aqui. Ah, eu vou ficar aqui, o garoto tá apanhando. Você vai ajudar em que lá? Sei lá, vou fazer alguma coisa, chamar alguém. Não, fica aqui. Vem, dança comigo, vai. Não, vou dançar. Dança. Cara, não tô acostumando isso. Agora vou mudar minha conduta. Eu vou pra luta, pois eu quero me aprumar. Eu vou tratar você com força bruta. E coxinha, coxinha. Aqui, Scott, já comeu? Quanto você? Eu pergunto com que roupa. Muito bom, hein? A tu tem que atupir? Daí, Rios, abraço. E você? Que você me convidou. E aí, tinha que nascer pros queijos de aí, a gente já falou que ia te trazer pra almoçar. Yeah. Tá gostando das comidas, legal? What? What? Que bonitinho. Fala what pra mim de novo. Fala pra mim. Fala pra mim. Fala gostoso. What? Ok, ok. Let's only have a lunch, ok? Lunch? Não. Isso aqui é almoção. É. Senta aqui, Scott. No, no, Ben. Scott. Senta aqui, senta. Vem, legal, vem aqui. Mãozinha de paz, hein, Scott? Passa direito. Aqui, ó. Passa direito. Ó. Aqui, Scott. Passa aqui. Tá rindo, Rios? É, quer passar também? Ó, passa aqui, ó. Passa aqui. Ih. Agora eu vou ficar assim, né, Scott? Passa nela lá. Passa aqui, Scott. Com que roupa? Não é assim, não. Chega, acabou. Pro samba que acabou, vai ficar assim. Vai ficar assim. Pro samba que você me convidou. Com que roupa? Eu vou, com que roupa eu vou. Pro samba que você me convidou. Mais uma? Mais uma. Peraí. Foi. Errei. De novo. Os três e... Vai. Um. Peraí. Segura aqui que esse negócio tá soltando. Ai, não apertaram direito o talabarte. Vambora. Errei. Errei, eu não tô acertando esse passo. Ai. Dá licença. Ai, errei de novo. Ai, cansei. Pausa pro cafezinho, hein? Ai. Pode ser? Claro. E então, Cássia, como é que tá o teu pai? Difícil. Fica calma, minha filha. Calma. É. Ah, eu sei. O Adoniran tá sendo super legal comigo, sabe? Mas eu não tô conseguindo me concentrar. Eu tô com dificuldade. Eu não sei como vai ser, Regina. Mulher, justo aqui atrás, ó. Aqui atrás. Tá? Tá arranhando. Não, não belisca, tá? Não belisca. E não aperta muito também. Ajusta aqui atrás, vai, queridinha. Aqui atrás. Ai, que isso? Você tá maluca? Desculpa. Você aprendeu a costurar onde? Olha isso aqui, tá um lixo. Essa songa monga aí, uma pobre coitada. Gente, eu preciso de profissionais aqui comigo. Você para, não encosta mais. Menina, você não pode falar assim com o pessoal da escola. Ai, me deixa, vai. Porque eu não vou entrar na avenida com esse trapo aqui. Ou você pede desculpas pra Dodô agora, ou então... Calma, Regina. Sua raia de bateria. O que tá acontecendo aqui? Olha só, minha fantasia. Tá horrível, eu não posso entrar na avenida assim. Calma, Sabine, calma. Olha, sua fantasia é linda, você é linda, meu amorzinho. Mas eles não estão aguentando mais, é muita pressão. Essa velha aqui,
Olha, eu preciso de ajuda. A Miriam toda tá falando mal de mim. Eu não aguento mais. Pega um tecido lá pra mim no almoxarifado. Quebra essa. Vidinha boa essa de carnavalesco, hein? Vida boa mesmo é da diretoria, né não? Como é que vai o senhor? Eu vou bem, mas eu estaria melhor se tu fosse o nosso carnavalesco. Paulinho é ótimo, vocês estão bem de carnavalesco. É, Paulinho é bom, mas ele não tem a tua criatividade. Bom, eu vou nessa. Eu tô cheio de serviço lá. Boa sorte, Buda. Peraí, rapaz. Peraí. Que pressa é essa? Fica mais. Aprecia a vista. Vamos parar com o papo furado? Ouve, rapaz. Ouve o que eu tenho pra dizer. Para com essa mania. Fala. Eu sei quanto tu tá ganhando. Sabe? Sei. E é muito pouco. Tu pode ganhar o dobro. Mas eu tô bem feliz na minha escola, então, por favor, não insista. Tá certo, tá valorizando o passe, né? Então fica combinado assim. Esse ano tu fica com a sua escola, mas ano que vem a gente acerta a nossa vida. Tu vem pra nossa escola. Porque esse ano, eu tenho certeza que vocês não vão ser campeões mesmo. Ai, pai, que bom que você tá melhor, né? Rita, você só se preocupa com besteira. Tô ótimo. Tua irmã, tá indo aos ensaios? Tá, ela tá. Tá indo lá. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Leonardo, eu sou o médico que vai ficar de plantão aqui durante o carnaval. Eu tô substituindo o doutor Rossini. Sim. Bom, eu já conversei com ele, ele já me passou tudo sobre o senhor. Ah, que ótimo. Já posso ir pra casa, doutor? O senhor deu um baita susto na gente. Vai ter que passar mais uns dias aqui. Só vou liberar o senhor quando o senhor tiver 100%. Mas, doutor, eu tô me sentindo ótimo. Quem sabe é um médico, né, pai? Por quê? Né, doutor? Olha, eu prometo que eu vou fazer o possível pra liberar o senhor o quanto antes. Agora eu posso te examinar? And then I came here. Pois é, desculpe, Scott. O Hugo foi te buscar pra almoçar, eu não sei o que houve, ele não atende o telefone. Ah, talvez aconteceu alguma coisa. Hugo! Shit, dude, what happened? O Scott ficou te esperando pra almoçar. Nós temos que resolver o problema das máquinas. O Scott vai embora amanhã. Onde é que você vai? What happened to him? Quantas máquinas nós temos que comprar? We can start with 10. Com o pai, Lila. Eu também. Você acha que ele tá melhor? O médico teve aqui e disse que tá tudo bem. Aliás, gatinho médico. Nossa, só precisava ver. Jaleco. Ah, não tô acreditando. Você já vai dar em cima do médico? Ah, você adotou. Gatinho. Vocês estão tendo esse papo na minha frente? Sou o pai de vocês, meninas. Pai, eu achei que o senhor tava dormindo. E alguém pode dormir com essa tua irmã que não para quieta? Ah, sou eu que não paro quieta. Ah. O senhor trata a mão de fechar o olho que precisa descansar, viu? Não. Pai, meu paizão vai ter que ir, viu? Vai ficar bem? Claro, filha. Não dá ouvido pra tua irmã, não. Eu tô muito bem. Vai, vai pro teu ensaio, ó. Capricha.
O Laurino, já te passou aí o esquema de saída dos carros aí? Já. Só tá faltando imprimir o roteiro. Ah, e o Buda? O que tem o Buda? O que ele queria? O que, que o Buda sempre quer? O quanto ele te ofereceu? Esquece isso, Nico. Olha isso. Ficou exatamente como eu imaginava nos desenhos. Ah, ficou bonito mesmo, viu? Eu vou te falar, isso aqui vai ser a capa do CD do ano que vem. Você não tá sentindo uma energia foda, entendeu? Samba bom, grudando igual o chiclete no ouvido da comunidade. E o marceneiro? Ah, hoje ainda não tive com a Cássia não, mas acho que ele deve estar bem. Velha de ferro, né? É bom que seja mesmo, né? Que depois que ele tá de grande Rio campeão, aí que o coração dele vai salvar. Que isso, meu, que isola. Ah, samba eu digo no bom sentido. A cidade tá toda parada, bloco tá tudo quanto é lado. Yeah, yeah, but I have a plane to catch. Camis, que horas é o seu voo? Get out of this. Outro caminho. Mas que outro caminho, cara? Que esquerda, né? Virar ou esquerda. Mas rapaz, não adianta olhar isso aí hoje não, isso aí não vai dizer onde estão os blocos. Oh, shit, it's all red. Oi? Tudo será vermelho. Carnaval, amigo. Yeah, carnaval. What? Eu perdi o avião, ninguém atender da company. Alguma taxa vai no próximo, camarada. No, not the company of the avião. My company comprou a passagem e eu não consegui trocar a passagem. Sábado de carnaval não vai ter ninguém na sua company. Oh God, what the hell will I do? Aproveita o carnaval, cara, relaxa. I hate samba! Me levar pro hotel, por favor. Assim que eu conseguir sair daqui, né? Terminou? Não. Bom que ainda é cedo. Peraí, mas a gente precisa terminar tudo isso agora? Não. A gente pode aproveitar o feriado. Onde você vai? Vou dar uma saída. A gente tem que terminar isso. Você vai me fazer trabalhar o carnaval inteiro? Eu posso pelo menos sair pra comer alguma coisa? Pede pra Neide preparar algo. Eu já volto, pai. Sabine, o que você tá fazendo aí, menina? Oi, tudo bem, Charles? É, tá lindo esse carro. Vai brilhar na avenida. Você não pode ficar subindo no carro assim. Mas isso aqui, ó, vai ficar aparecendo assim? Não, relaxa, a gente vai disfarçar. Isso é um sistema que faz o carro subir e descer antes de entrar na avenida. E o globo gira. Ah, nossa, você arrebentou. Pois é, eu arrebentei. Só que eu não posso me dar o luxo de perder a minha rainha da bateria. Não. Ok? Então vamos descer? É claro. Por gentileza. Não, não. Por ali. Eu te ajudo. Por ali. Obrigada. Bom dia. Bom dia. Eu não sei se o senhor se lembra de mim. É, lembro, sim, senhor. Foi o senhor que ficou preso no elevador com aquela moça aquele dia, né? É, fui eu, sim. E como é que vai o senhor? Tudo bem? Tudo bem. Ó, pode ficar tranquilo que eles já revisaram os elevadores todos. Tá tudo certo agora. Não, não. Não vou pegar o elevador hoje, não. Na verdade, eu quero te fazer uma pergunta. Pode fazer, senhor. O senhor se lembra da moça que ficou presa comigo no elevador? Lembro, sim, senhor. Aquela moça bonita, morena, né? Volta e meia, ela tá aqui no prédio. É mesmo? É, sim, senhor. O senhor conhece ela? Conheço, não, senhor. Não sabe nada? Nada sei não, senhor. O senhor sabe a sala que ela vai? A sala? Eu não sei não, senhor. O andar? O andar também não sei não, senhor. O senhor tem alguma informação dela? Informação eu não tenho não, senhor. Please, water. Água. Tá bem, cara? No, dude. I
I can find any hotel in the city. Hotel cheio. Rapaz, tem um lugar pra te indicar. Yeah? Perto? Pertinho. Quarto? Eu não achei nenhum quarto na cidade. Sim, pra quantos dias? Just till the end of carnival. Ah, você veio pro carnaval. No, I was leaving because of carnival. Ah, legal que você veio pro carnaval. No, eu não vim por... Do you have a room? Você toca algum instrumento? What? Pandeiro. Você tem cara de que toca surdo. What? Você veio desfilar em qual escola? No, girl, I didn't come for the... Do you have a room? Carrum? Você toca carrum? Gente, ele toca carrum. A gente vai levar um som depois. Muito legal. Agora eu vou te levar lá no seu quarto. Yeah, my room. Carrum depois. Sim, fica à vontade. Pode guardar suas roupas ali naquele armário. Tira a chave e guarda contigo, ok? Ok. Depois, se você quiser descer pra levar um som, tá super convidado. No, thanks. Você não vai mais desfilar? Não. Sei nem como dizer isso pra ele. Acho que eu vou esperar o carnaval passar. Ai, Cássia, não faz isso. Ele não vai entender. Eu não sei... Conta logo. Eu não sei como, Soraya. Não sabe como? Eu vou pagar o que vai pagar o quê? Claro, eu que vou pagar. Olha aqui, ó, o que você tá fazendo. Ó, destruindo o negócio. Não, eu que pago. Destruindo, eu até aparece aqui. Toma aqui. Passa aqui, moça. Foi mal. Desculpa, desculpa eu. Não, tava distraído aqui. Olha aqui, dá lembranças lá pro seu pai, tá? Valeu, amiga. Se cuidem, garoto. Obrigada. Você também, hein? Até. Beijo. Oi. Oi. Eu te vi entrando na van, aí eu peguei um táxi. Vem cá, como é que você tá? Você se machucou? Não, tá tudo bem, não foi nada. Qual o seu nome? Soraya. Ah. E o seu? Hugo. Você mora por aqui? Moro ali. Ah. Tá, ok. Vamos? Tá. Oi, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom. O senhor lembra de mim? Lembro-se, senhora. A senhora ficou presa no elevador com aquele moço. É. E como é que vai a senhora, tudo bem? Tudo. Olha, pode ficar tranquilo que eles já revisaram os elevadores, tá tudo certinho agora. Ah, não, é... Na verdade, é o seguinte... A senhora quer saber do moço que ficou preso com a senhora? É. Ele esteve aqui procurando pela senhora. Ah, é? É, sim, senhora. E aí? E aí o quê?
E aí, o que, que ele falou? Ele queria saber da senhora, mas eu não sabia da senhora. E aí ele foi embora. Mas não deixou nome, telefone? Deixou não, senhora. O senhor sabe quem ele é? Sei não, senhora. Ele vem sempre aqui? Vem não, senhora. Tá, então eu vou deixar meu nome com o telefone, caso ele volte. Ah, será que é uma canetinha? Por favor. Tá, quer obrigada. Um papelzinho também? Também. A Gabi pode me ligar. Chega, Dalton. Só fala comigo depois do carnaval. Mas eu também... Depois do carnaval. Oi, amado. Oi, Cássia. Tudo bem? Como é que tá seu pai? Tá bem. Quer dizer, eu não sei. Eu não tô bem, Charles. Por quê? Eu não tô conseguindo pensar em desfile sabendo que meu pai tá internado. Cássia, teu pai tá sendo bem atendido. Ele vai ficar bom. Não perde o foco. Você é de Caxias, não é? O papai é compositor da escola de lá. Você sabia que eu tava na quadra da escola daquela noite? Sério? No ensaio? No ensaio, eu tava lá, tava no camarote. Mas eu só fui saber o que aconteceu aqui, mas eu tava lá. Ai, que mundo pequeno, né, pai? É verdade. Tinha uma moça lá naquela noite, uma moça linda, com os olhos pequenininhos assim, bem bonitinhos, sabe? Um sorriso lindo. Você não sabe o nome dela? Não sei. Ela é morena, bem magrinha. Será que vocês conhecem? Ah, doutor, lá na comunidade tem um monte de menino assim. Eu mesmo tenho duas filhas que... Só se ele estiver falando da Cássia, né, papai? Querida, minha filha, você também é bonita. Ela não é linda, doutor? É, claro. Mas não sou eu a mulher que ele está procurando, pai. Não é, doutor? É, pois é. A gente pelo menos soubesse o nome, né? Eu não sei. A única coisa que eu tenho dela é uma caneta. Ai, que romântico. Assim fica difícil de te ajudar, doutor. É. Olha, o senhor já tá bem melhor, hein? Deus seja louvado. Então já posso ir pra casa. Vai. Ainda não, mas eu prometo que logo, ok? Se você souber qualquer coisa dessa mulher, avisa a gente. Pode deixar. Ô, Guida, você quer parar de ficar se metendo? Pai, mas... Meu Deus, eu queria dizer que eu podia ir pra casa. Você fica fazendo pressão pra ele me manter pai. Aqui. Oi, pai. Ah, filha. Que bom que você veio. Tá tão bonita, né? Ela tá linda. Os ensaios, a escola. Que ensaio, escola, pai? Eu tô preocupada com o senhor. Como é que o senhor tá? Ué, eu tô muito bem. O doutor acabou de sair daqui. Diz que daqui a pouco eu tô em casa. Não foi isso que ele disse, não. Ele disse logo, logo de médico, bem geral mesmo. Querida, para de ficar botando caramiola na cabeça da tua irmã. É, filho, tu precisa estar concentrada pro desfile. Pai, então... A gente precisa conversar sobre o desfile. O quê? Aconteceu alguma coisa no barracão? Não. Os carros? Não. Ah. Eu não vou desfilar esse ano. Você se machucou? Não, pai, não me machuquei. Eu tô ótima. Quer dizer, eu não sei, pai, eu não tô conseguindo me concentrar, não tô rendendo nos ensaios. Eu não vou conseguir, pai. Desfila. Eu não sei, pai. Você mora aqui? Uhum. Ai, agora eu tô até com vergonha de ter te levado lá em casa ontem à noite. Deixa de besteira. Essa casa não é minha, é do meu pai. Seu pai? Te apresento hoje no baile.
Baile que baile. Você vai ver. Hugo. Yeah. Como vocês estão? Melhor agora. Ah, tá gostando da praia, hein? What? Oh, watch aí de novo! Tá gostando da praia, gostando da praia. Oh, yeah, yeah, great food, boa comida. Aí, o Tinei, se amarrou no salgado da praia. Você gostou, é? Eu tenho mais uma coisinha salgadinha pra ele. Aí, imagina como é que ele ia ficar se comer essa feijoada lá do morro. Pode crer. Você que ser feijoada? É. Eu adoro a feijoada. Ah, bora levar o negão pra comer lá a feijoada e assistir o desfile de hoje à noite com a gente. Já é. But I have to go back to my host and pick up my phone, né? Fome? No, my phone. Não, vai, fome, vai ter feijoada. No, my phone. Vai comer. Ih, fome. Vai ter fofó, negão. Tu acha que não? Fome. Rio de Janeiro, a velocidade. Vem humilde com malandragem. Cachaça, biquíni e sacanagem. Perde a linha, fica à vontade. Carnaval, blocos, verão. Samba, mangueira é o caldeirão. Copa, posto, novo Leblon. DJ solta o tamborzão. Rio de Janeiro não tem igual. Verão, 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 carnaval. Rio, I love the way you make me feel. Rio, I love the way you're so real. Rio, I love the way you're so real. Vamos desse homem. Vamos. Você não quer comer? Você já tá gastando antes de comer feijoada. Por isso que é bom, entendeu? Aí, Wellington. Beleza? Tu come uns três pratos que tá bom. Vem. Aí. Esse aqui é o Scott. Ele é gringo. É, mas ele já tem dona. Rala mandada. E aí? Tá gostando? Gostoso. Oh, God. This is the best feijoada I ever tasted, for sure. Repete. Feijoada. Ai, faz de novo. Feijoada. De novo. Feijoada. Cidade de amor sem ventura, que tem mais doçura que iluminação. Mais bela que o sorriso, maior que o paraíso, melhor que a tentação. Me sentindo muito bem aqui. Não tem problema. Ninguém conhece a gente mesmo. Vamos curtir um pouquinho. Então eu não levo jeito pra essas coisas. Né? Eu também não. Vou fingir que só tem nós dois aqui. Tá, nossa, que piegas. Romântico? Não, piegas. Romântico? Piegas. Vamos beber? Vem. É gringo! Não é daqui, não! Tá aqui, ó. Não. Aqui, pode ir. Deixa eu te limpar. I can do it myself, ok? A new one. Ah, que bobeira! Ih, que Scott é grosso, hein? Scott é grosso! Sorry. A gente tá aqui, tá pra festa, é grosso. Vou contar pra você. Vou tratar meu negão.
lado. Ô, Cris! Vende! Ó, Rios, parou de beber, hein? Ó! Obrigado. Muito obrigado. Cerveja. Tô gostando. Obrigado. Ah, que porteira. Vamos sambar? What? Vamos sambar. Oh, não, não. Obrigado. Não gostar de samba. Ah, não gosto de samba, não bebo. Os cortes tá chato pra caraca, hein? Hein? Vamos sambar, se solta. No, thanks, Vicky. Pega aqui na colada e vamos sambar. Come on with the pizza. No career, no career. Obrigado. Bebe essa caipirinha aqui que vai te ajudar. Vamos lá. Bebe agora. Não. Agora. Sou. Vai, tô firme, vai. Não ser ruim. Isso é dos deuses, Scott. Dos deuses. Agora vamos sambar. Não. Vem, Cris, vem! Oh, come on! Chegou o Cris, chegou o Cris! Bebe, Scott, vai, vai! Deixa fluir! Deixa acontecer naturalmente! Eu não quero ver você chorar! Você tá maravilhosa nesse vestido! Seu bobo! Pai. Pensei que você não viria. Não vai me apresentar? Claro. Soraya, meu pai Manuel. Soraya, muito prazer. Seja bem. Obrigada. Pegar uma bebida, tá? A vigarista da semana? Como é que é? Qual é o seu objetivo? Jantar de graça de vez em quando? Acesso a áreas VIPs? Ou você é do tipo que sonha alto? Golpe da barriga, talvez? Se eu mal me conhecer, já tá me julgando. Eu preciso conhecer. Esse seu vestidinho não me engana. Cara de pobre. Favelada, né? Ah! Desculpe, vocês não gostam de ser chamados assim, são da comunidade. Tenho orgulho disso. Mas são loucos para sair de lá. Só vou lhe fazer um aviso, mocinha. Meu filho não é passaporte pro lado bom da vida. Lado bom? Você acha mesmo que isso aqui é o lado bom da vida? E não? Olhando, eu juraria que sim. Aceita uma taça de champanhe?
Enquanto houver gente que nem o senhor, isso aqui nunca vai ser o lado bom da vida, seu velho escroto. Cadê a Soraya? Parece que ela engoliu alguma coisa que fez mal e foi embora. Soraya! Soraya! Ei! Soraya, espera! Hugo, deixa o que aconteceu? Tá tudo errado, Hugo. Desde quando eu fui na sua casa, quer dizer, na sua casa não, do seu pai, né? Do que você tá falando? De nós dois, Hugo. Olha, foi ótimo te conhecer. Você é um lindo, mas enrola, enrola, Hugo. Por que que não tem nada a ver? De onde você tirou isso? Pergunta lá pro seu pai. Espera. Hugo, olha só. Você é um filhinho de papai mimado que vive subindo e descendo de carro importado. O que que meu pai falou pra você, hein? Quantos anos você tem, Hugo? Não, sério, porque você ainda vive na barra do seu pai e você continua morando na casa dele. Você mora com a sua mãe. Olha aqui, presta atenção. É totalmente diferente. A gente se ajuda, a gente não tem onde cair morto. Mas pelo menos a gente se respeita. E você não ouve falar da minha mãe. Desculpa. Vai lá, volta lá. Vai, filho do papai. Você não pode falar assim de mim. Você não me conhece direito, nem meu pai. Conheço seu pai o suficiente. Quer dizer, você tá certo. A gente não se conhece. A gente só se divertiu. Não. Não foi só isso. Foi isso, sim. Vai entrar linda na avenida, filha. Eu não vou. Eu sei, ela. A Soraya me contou. Você sabia que a sua mãe chorava toda vez que você desfilava? Não. Sempre que você entrava na avenida, não importava quantas vezes isso tivesse acontecido antes, ela sempre chorava. E depois chorava o desfile todo. Às vezes até esquecia de cantar o samba. Como é que eu nunca soube disso? Porque a sua mãe, ela gostava de se passar por durona. Era uma manteiga derretida, uma babona. Eu acho que ela continua chorando todo ano. Já estão todos enfileirados. Saíram de madrugada. Marcão falou que correu tudo bem no caminho. Tá. Eu só não entendi esse negócio de perna andar sem o corpo na comissão de frente. Isso daí é que eu não tô entendendo. Que bom, né? Não é pra entender nada mesmo. Quanto mais gente estiver boiando, melhor. Tá bom. Você é o carnavalejo, você é que sabe. Só mais uma coisa. O que foi? Seguinte, a Cássia. O que tem? Uma ceneira? Ele piorou? Não. A Cássia disse que... Disse que a fantasia desse ano é a mais linda que eu já tive. Mas o quê? O corpete. É que eu falei pro Charles que eu tava preocupada com o corpete. Corpete? Corpete. Corpete. Corpete, carpete. Gente, pelo amor de Deus, tem que ter um carpete. Tá tudo certo. Eu já falei com a Regina, ela já resolveu a costura. Susto. E o seu pai, Cássio? Novidades? Ele tá sendo bem tratado no hospital? Tá tudo bem, sim. Obrigada por ter cuidado de tudo, Nico. Que isso, imagina. Até amanhã, então. Bom dia. Você vai continuar desse jeito por causa de uma biscatinha qualquer? Que? Uma desclassificada.
Igual várias outras que você tem trazido pra casa ultimamente. Faz um favor, não traz mais esse tipo de mulher aqui, tá? Pode ficar tranquilo, isso não vai acontecer. Ótimo. Leva pra um motel, sei lá. Se precisar usar o cartão de crédito da empresa, pode usar que eu autorizo. O que é que foi? Eu tô de saco cheio de você achar que tem que autorizar tudo. E não tenho? Você é meu filho, meu funcionário. Então tá na hora de eu deixar de ser seu funcionário. Vai trabalhar pra quê? Muita gente, pai. Eu sou bom no que eu faço, né? Vai abrir mão da sua mesada também? Pai, você acha isso certo? Usar o dinheiro pra me segurar aqui, me comprar o tempo todo? Você nunca demonstrou carinho por mim. É tudo na base do dinheiro, é na conta, é na cobrança. Nunca vi você reclamar. Eu tô de saco cheio. Eu vou embora. E vai perder essa vida boa? Aqui, ó, cartão, talão de cheque, a chave do seu carro. Preciso de mais porra nenhuma. Filho. O que foi, pai? Essa roupa que você tá usando foi comprada com meu dinheiro. Quer que eu tire a cueca? Hã? Hã? Bom dia. Good morning. Good morning. Aí, se prepara, hein, negão. Hoje é dia de avenida. Agora vou mudar minha conduta. Eu vou pra luta, pois eu quero me aprumar. Eu vou tratar você com força. Ai. Bruta. Casar com a cachorra. E eu nem sei mais com que roupa. Eu vou com que roupa eu vou. Com samba que... Motorista, depois eu acerto, tá? Obrigado, viu? Regina, né? É, a Soraya, ela tá por aí? A Soraya? Ela... Olha, eu acho que ela não quer falar contigo, não. Mas...
Mas ela tá em casa? É. Oh, tá, né? É. Entra. Dá licença, hein? Entra aí. Dá licença, pode entrar. Fica à vontade. Fala. Peraí. Hugo, vamos lá em cima conversar? Lá em cima? Na laje. Eu tô de cueca, né? Ah, Hugo, pelo amor de Deus. Calma, calma. O que, que você quer, Hugo? Eu preciso falar com você. Fala. Olha só. Queria te pedir desculpa por ontem à noite. Dizer que você tinha razão. E? Soraya, eu briguei com meu pai. Eu saí de casa, larguei tudo. Nossa, que bom pra você isso. Escuta, dá mais uma chance, vai. Olha só, Hugo, a gente já conversou ontem à noite, sabe? Não rola, é muito complicado. Eu também não tô afim. Não tá... Não tá afim do quê? Confusão. Desejo imenso, vontade, mentiras, beijos, verdades. Quem sabe o que é liberdade, não vive pela metade. Desejo imenso, vontade, mentiras, beijos, verdades. Sem medo em velocidade, teu corpo é eletricidade. Requebrar? Requebrar, Scott, é mexer o popô. Mexer a popô? A popô! What the fuck is popô? É popô! Bumbum! É! É bu... Como é que se fala lá? Popô! Popô! É verdade, se fala tanto! Oh, é verdade! É esperto, vamos que vamos! Vamos, Brasil! What the hell are you doing here, man? Soraya arrumou um gringo pra você também, é? Cool, man. I lost my plane and then I met. Ah, prazer, Whitney. Ah, Hugo, prazer. Prazer, Rios. Hugo. Tô de olho em você, Rios. Ih, a Cátia falando isso. Vambora, gente, vambora pra não chegar atrasado lá. Bora, só, vamos. Será que eu posso liberar o senhor pra assistir o desfile essa noite? Ô, doutor. Eu acho melhor ele não assistir. Quieta, Guida. Claro que pode, doutor. Tô me sentindo ótimo. Minha escola tá muito bem. Vai ganhar. E a minha filha telefonou dizendo que vai desfilar. Tá bom, seu marceneiro. Por que, que o senhor não vem assistir o desfile aqui com a gente? Calma, não. Calma. Puxa a alavanca, puxa devagar, cara. Abaixo da máquina. Onde é que liga isso aqui, cara? Abaixo da máquina. Abaixo da máquina, máquina. Vamos olhar naquele carro. Pô, deu ruim no carro. Chama o Charles! O que tá pegando, Meidão? Deu ruim. Por que não tá funcionando o carro dos astros? O problema é que a parte de cima não quer descer. E se não descer, tu sabe que o carro não vai passar quatro viadutos. Caralho, vocês não testaram essa merda? Claro que testamos, porra. Não foi uma vez só, não. O carro tava funcionando. Então dá pra me explicar por que essa merda não tá funcionando? Não. Charles, vem aqui. O que foi? Não sabia. Sabia de quê? Foi ele, não foi? Foi Buda. Buda? Mas só hora de você falar do Buda. Charles tá na cara, porra. Não é a primeira vez que esse filho da puta fez isso, não. Ele sabotou a porra do nosso carro. Fantasia é vagabunda. Gente, eu perdi detalhe de lantejoula. Olha aqui. Calma. Ninguém viu isso, não? Eu tenho que entrar desse jeito na avenida? Anda, alguém faz alguma coisa. Então você, vai buscar meus acessórios na minha cabeça, o glitter pra eu brilhar, vai. Meu amor, essa maquiagem tá horrível, mas antes, prende aqui meu cabelo que tá uó. Meu Deus, chama o Nico. Chama o Nico, que eu não vou desfilar. Avisa ele que eu não vou desfilar, hein. Vai, minha filha, chama. What? Estou coçado. Scott, entra na deixava, passa batido, não olha nos olhos de segurança. E agora? Eu não tô conseguindo achar o cara. Merda. Oh.
tá pegando? O carro quebrou e a gente não tá achando engenheiro. Só pra mim, eu sou a rainha de bateria, pelo amor de Deus. Ai, cuidado com o meu cabelo. Alô. Já era. Não tem jeito desse carro entrar na avenida. Qual foi, hein, Charles? Pode defender uma outra escola ano que vem, é isso? E qual é a tua, Nil? Tá maluco? E aquele papo teu com o Buda, qual era? Eu já te disse, cara. Meu. Essa queridinha aqui, querida, esse camarim é meu, por favor. Gente! Porra, é essa? Um pedaço da fantasia da Sabine. O que você tá fazendo aí? Aquela vaca. Oh, aquela filha da puta, aquela piranha, ela não vai desfilar na minha escola, mas nem fudeu! Nem fudeu! Calma, Nico, calma! Não tá na hora da gente se preocupar com isso. Tá na hora da gente arrumar um engenheiro. Excuse me. Eu sou engenheiro. Pelo amor de Deus, alguém pega o meu batom? Anda, porque olha, esse batom aqui, ó, tá saindo, tá todo vagabundo. Anda, vai pegar na minha bolsa, porque eu comprei em Paris. Oi, Nico. Nico, que bom que você chegou. Já tava na hora mesmo de tira você chegar. Tira a fantasia. Tira a fantasia. Eu já tô sabendo da tua parada com o Buda, tá? Você está botando a porra do meu carro. Tira essa fantasia agora. Não, Nico, não é nada disso. Cala a tua boca que eu não quero ouvir mais nada. Tira a porra da fantasia e sai da minha escola agora. Agora. Não, alguém tira essa piranha daqui agora. Sai! Sai fora! Sai fora! Puta! Puta! Vai ligar pra puta, porra! Sai, Nico! E aí, vamos ficar sem rainha? Foda-se, foda-se! O que tá acontecendo aqui? Que a mulher saiu, um modo desespero. Perdemos a rainha de bateria. A Sabine sabotou um carro da escola. Ai, que vaca. Quem é a Sabine? A escola vai entrar sem rainha? Ai, que se foda! A gente vai perder ponto com essa merda mesmo! Filha, por que é que você não sai de rainha? Boa! Olha só, eu não desfio, tá? Soraya, faz isso pela gente, filha. Olha só, mãe. Mãe, por que você não coloca uma passista qualquer? Porque justo eu. Olha aqui, Regina, a gente não tem esse tempo. Feche ela, vambora, que a escola já tá pra entrar. Vambora. Eu não vou te falar. Porque você é minha filha. Porque você samba muito bem. Porque... Soraya não desfila. Não. Ela tropeçou quando era passista infantil, derrubou a aula inteira. Nada. Chegou a invocada! A nossa boca aí! Vamos fazer um desfile muito alegre, com muita alegria! Eu vejo que o senhor não resistiu e veio vir o desfile com a gente, não é não? Preciso examinar o senhor, né? É, eu sei. Pai, a próxima é a Grande Rio. Como é que tá o coração? Coração quieto, minha filha. O coração tá ótimo. Não tá bom, meu coração? O coração tá ótimo. Ah, tá melhorando bastante. Olha lá. A Cássia. Deus, é a Cássia. Cássia. Olha como ela tá bonita. Cássia? É, minha filha. Ela é sua filha? É. É, minha irmã. Ela é a porta-bandeira da escola? É. Eu tenho que ir. Cobre pra mim que eu vou ter que sair. Chegou o Grande Rio! Charles, a escola já tá saindo, e agora? Tá fazendo
favor. Eu preciso falar com uma pessoa. Eu sou médico. Feijoada. Fala de novo. Feijoada. Ai, vou pagar. Vou parar com isso aí. Pô, tô aqui sozinha. Ih, o que adianta aí? Arruma uma estalo, repica um negócio. Ai, então que brinca isso de mim. Ah, tá você pode ser aqui, cara. Olha aí. Arrasou, minha rainha. Filha, se prepara, que o ano que vem tem mais, hein? Ah, mãe, depois a gente fala disso, né? É. Cássia? Você? O que você tá fazendo aqui? Seu pai. Meu pai? Tá tudo bem com ele. Eu sou o médico do seu pai. Você é o médico do meu... Você é médico? Prazer. Léo. Prazer, Cássia. O tempo faz promessas e eu vou. Ando à toa, eu sei, pois me falta você. Porque todo mundo precisa de alguém, e eu preciso é de você pra comigo andar. O pozinho beijando a minha filha. Deixa, pai. Gente, você pra continuar e pra não me perder. Entenda. É preciso saber, sem motivação é difícil viver. A vida me ensinou a querer um motivo só, e eu vou lhe dizer por quê. Todo mundo precisa de alguém. Aline. A gente vai contar um pouquinho da nossa história de amor no carnaval. A nossa história, ela começou em 2012. Apesar dela desfilar há alguns anos já na escola, a gente nunca se encontrou. Num ensaio técnico no AMB, foi a primeira vez que eu encontrei com ela. Ela estava com as primas dela, eu estava com alguns amigos, como a gente sempre fazia no carnaval, e a primeira vez que eu encontrei com ela, deu uma reação diferente, alguma coisa diferente em mim.
A gente foi se conhecendo aos poucos, em 2012. Aí ele chegou a me pedir em namoro duas vezes, porém eu não aceitei, porque eu ficava com meio pé atrás, porque eu falava, ah não, amor de carnaval não vai pra frente. A gente foi se conhecendo, aí eu que tive que pedir ele em namoro, e daí, desde então, a gente tá junto. Em 2013 a gente noivou, e agora dois meses a gente casou. Quando a gente pensou no casamento que a gente estava fazendo os preparativos, a primeira coisa que veio na nossa cabeça foi fazer, vamos fazer uma festa de carnaval. Foi um carnazamento que a gente chamou. É um carnaval fora de época, a fantasia. Os convidados curtiram pra caramba, né? Não tinha aquela coisa padrão de estar todo mundo arrumadinho, então a fantasia foi perfeita, assim, pra curtir a festa. Se o carnaval une, ninguém separa. Agora vou mudar minha conduta. Eu vou pra luta, pois eu quero me aprumar. Eu vou tratar você com força bruta, pra poder me reabilitar. Pois essa vida não tá sopa. Eu pergunto com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Agora eu não ando mais fagueiro, pois o dinheiro não é fácil de ganhar. Mesmo sendo cara trapaceiro, não consigo ter nem pra gastar. Eu já corri de vento em popa, mas agora com que roupa? Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou? Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou? Eu hoje tô pulando como sapo, pra ver se escapo dessa praga de urubu. Já estou coberto de farrapos, eu vou acabar ficando nu. Meu paletó virou estopa, eu nem sei mais com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Seu português agora deu fora, já foi-se embora e levou seu capital. Esqueceu quem tanto amou outrora, foi nada, mas tô pra Portugal pra se casar com a cachopa. E eu nem sei mais com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou, com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Ninguém sabe de onde vem, ninguém sabe pra onde vai levar. E a gente vai de qualquer jeito. Vem parando no sinal, vem abrindo o carnaval. Pelas ruas do desejo, quando uma paixão desperta, vem sem direção, me acerta. Ela faz e acontece. Quando a paixão desperta, vem sem direção e acerta. Quando a emoção enlouquece, ele brinca. Ela faz e acontece. Os caminhos vão cruzar, os olhares vão brilhar, as
as estrelas vão jurar que é infinito. Se perder pra se ganhar, pra fazer tudo girar, tudo em volta vai ficar mais brilhante.